Maybe. You should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Yeah, why you believe in the propaganda? Why everybody sound like they want it? Bom dia, galera. Bom, sexta-feira. Hoje é que dia, né? Hoje é dia 24, né? Hoje é dia 24 de maio. A gente tá indo ali encontrar o Júnior, são 5 da manhã. Esse quadril tá escuro ainda, olha lá. Olha o Marcão lá, como é que tá. Tá clareando agora. Bom, o Júnior vai competir semana que vem. Vocês vão conhecê-lo daqui a pouco. E tô indo levar uns documentos pra ele, fez a inscrição dele ontem. Levar uns documentos e fazer uns ajustes que precisa. Eu que ajusto a preparação dele, faço esse acompanhamento dele para as competições. E hoje vocês vão acompanhar um pouquinho da rotina dele. Vocês vão ver como que ele concilia a vida familiar com trabalho, com competição, com vida de atleta. O Júnior tem uma filhinha pequena, tem um filho pequeno. Então vocês vão conhecer um pouquinho dele hoje aí. Beleza? Deixa eu ver. Do dia a dia. Bora? Agora, finalizado o cardio, vamos pra casa tomar um banho, né? E fazer aquela primeira refeição do dia. Bora pra nós. Então, galera, é isso. Agora chego em casa, eu vou tomar um banho, né? E fazer a primeira refeição do dia. Então, galera, a boca tá cheia. Acabei de fazer a primeira refeição. A segunda refeição já tá aqui. Refeição de 11 horas, a primeira refeição minha é 8 horas. Como eu volto só meio-dia, não tenho muito tempo. Como na rua mesmo, onde se eu tiver, paro, como me alimento. E vamos lá, é isso. Vou deixar aqui meu ranguinho separadinho. Sempre rezando e pedindo a Deus pra nunca azedar. Porque eu não tenho bolsa térmica, não tenho nada disso. Levo na minha bolsa, levo junto com minha água, com minhas ferramentas de trabalho. Então a gente faz o que dá, né? Vou mandar um pequeno more. Essa parada aqui. Aí, o franguinho que tem aqui. Filma aí o franguinho. Um pouquinho de frango que tem. Aí, material de trabalho. É isso. Aguinha que não pode faltar. Beberam água hoje? Beba água. Corre bebendo água. Tio? Agora esse filho da pastorinha. Meu dia a dia é esse. Pegando o busãozinho, né? De lei. Eu falei agora na prefeitura. Não sei se vai ser liberado ou se a área é restrita. Mas é isso. Vou trabalhar um pouco, né? We'll be right back.
pra rua trabalhar. Então, primeira refeição do dia. Ai, 8 horas da manhã. Hoje não tem carbo na primeira refeição. Padrão de quilo de repolho. E vamos de frango. Comendo prato, velho. Comendo prato é pra frango. Acho que gosto da vaselinha. Vaselinha é da hora. É mais fácil, prático. Cai, não quebra. Não tem problema com isso. Nossa, que legal acordar 8 horas da manhã. Tá cedo, né? Fazer cardio, depois chegar 8 horas da manhã e bater um rango desse. Tá ruim? Tá ruim? Tá ruim. Ômega de todo santo dia. Primeiro do dia já era. Bora trabalhar que daqui a pouco tem a segunda. E aí, família, acabei de chegar do serviço, já fiz a outra refeição, não deu pra gravar, muita correria. Agora eu vou no mercado fazer umas compras, comprar algumas coisinhas que falta. Vou aproveitar, pagar logo a inscrição do campeonato. Só o que falta, né? Água que não pode faltar. E vamos lá fazer essa companhia. E aí, delicinha? E aí, bora? Partiu? Agora, chegando no mercado, vamos fazer umas comprinhas. Comprar algumas coisinhas que faltam pra dieta. Pequenas coisas. Até porque falta poucos dias pro campeonato. E agora a dieta começa a ficar apertada. Vou colocar aqui uma caixa de dieta. Não. Aveia em flocos. Não mostra a marca, porque a gente não é patrocinado, não. Vai que ela patrocina nós. Isso é bom, velho? Nunca comi, não. Delícia. Muito bom. É igual, parece pipoca, sabe? O gosto de pipoca? Sério? Ele gosta de comer com frango, geralmente. Frango. Com banana também, parte da vida de jogo, porque também tá bom. Nunca comi, não. Biscoitinho de arroz. Delícia, delícia, delícia. É o segredo. Muito bom, leve. Ótimo, perfeito pra dieta. Esse que vai dieta também é sensacional. Não, isso Doritos vai, é rola. Top. Quando você vai subir no palco, rola. Vai rolar. Vou comer muita Doritos. Como escolher um repolho? Conversa comigo. Esse cabecinho aqui não é, tem marca. É uma bonitinha assim, de puros, puros de bichinhos, etc. É, tá bom. Dois tá bom, ou três? Dois. Eu acho que essa é a mais gostosinha, né? Não, calma aí, eu acho que não é não. É, eu acho que é. Ela é mais... Precisando tomar... Mas o que, pai? Vários tipos de... necessitado. Quiser patrocinar, né? Aí... Ô, patrocinadores, olhem pra mim. Me ajudem. Vamos agora comprar uma Coca Zero, que na verdade quase não estou tomando mais Coca. Até porque eu tô baixando o sódio. Então já vou logo cortando ele pela raiz, né? Para não ter trabalho. As comprinhas, biscoitinho de arroz, milho, frango, repolho, azeite extra virgem,
aveia, minha água. Sem segredo, sem muita dificuldade. Isso aqui é batizado, não vou nem falar. Só o mestre que sabe. E vou falar pra vocês dessa área. Essa aqui é uma região que a gente nem pode olhar. Vou mostrar pra vocês, mas nem tá olhando. Porque isso aqui a gente nem pode olhar nessas horas já do campeonato. Vamos ver. Bom que vicia essa coca, né, velho? Zero. Agora saindo do mercado, rotina. Pagar a inscrição do campeonato. Qual é a maior dificuldade pra você na vida do bodybuilder? Manter a dieta. Exato. Não é fácil. Quer comer uma pizza? Não pode. Quer comer um hambúrguer? Pode. Quer comer um pudim, um doce? Um bolinho de chocolate. Um bolinho de chocolate. Aí tem que comer repolho, uma fruta, macarrão, franguinho. Você olha pra ele e fala que aquilo ali é uma pizza, um bolo de chocolate e come deliciosamente. Vamos. Chegamos. Agora foi parar o ranking, meu amorzinho. Feitas, conta paga. Inscrição no coach. Chama que vem. Bom, galera. Agora vou terminar de arrumar as coisas das compras, da dieta, começar a adiantar. Tenho que fazer algumas refeições aqui ainda. E o dia não acabou, daqui a pouco treino. Vou me encontrar com meu professor, meu coach Matheus. E aí a gente vai pegar. O cara não brinca não. Beleza, galera? Tem proteína aqui, carboidrato e tudo mais. E aí, Scott? E aí, boa? Tranquilo? Só pegar uma água aqui do carro. Estamos atrasados. Galera, são 7h30 agora já. A gente tá até meio atrasado. Vamos buscar o Júnior ali pra fazer um treino agora de noite. E eu dar uma olhadinha no físico dele, que cedo eu falei que ia ver, mas não tive tempo. E vamos correr. Vamos correr aqui. 7h30 já. Tá na hora. Minha água aqui em cima já separada. Vamos! Eu acho que assim, todo mundo que me procura lá querendo uma mudança, é uma mudança estética. Entendeu? Que acho que a priori todo mundo chega querendo mudar esteticamente, mas a pessoa começa a entrar tanto naquele meio ali, do jeito que a gente vive, que eles acabam ficando apaixonados por aquela vida ali, por aquele jeito, por aquele estilo. Eu tenho dois exemplos agora de casos que pararam de beber, pô. Começaram faz umas 4 semanas, estão lá, pararam de beber, estão comendo direitinho, estão tendo resultado, entendeu? Então, assim. E aí você entra a questão de disciplina. Bicho, eu vou te falar um negócio. É um dos esportes que você tem que ter mais disciplina e mais responsabilidade, pô. Porque você vive ele 24 horas no dia. E tudo que você faz no seu dia vai influenciar no seu resultado. Porque você leva o seu físico, você leva você lá pra mostrar. Entendeu? Então você tem que treinar, você tem que comer, você come o dia todo, pô, você tem que descansar. Juninho, você vê que ele tem uma genética boa, ele já é um cara mais refinado, o físico dele é um físico mais alinhado. Você vê que a estrutura dele é uma estrutura muito boa pro fisiculturismo. Eu não sou o cara que tem aquela estrutura boa pro fisiculturismo. Eu fui e tô trabalhando pra alinhar isso. Mas você vê um cara igual o Júnior, igual o Thiago, igual o Samuel, eles são caras que já vêm já com uma estrutura muito boa pra isso. E aí, Juninho? Boa, mano? Tá. Na paz de Deus. Aí é mutante. Meio cansadinho, começa a ficar cansadinho. E a sombreira aqui? Tá aí, né? Tá vindo, né? Tentando ficar assim, ó. Última semaninha aí. Tá sofrendo? Tá sofrendo, Matheus? Tá sofrendo já, Juninho? Não, um pouco assim, comecei a ficar um pouco mais fraco, né? Eu ajustei a dieta dele, mas ele vinha comendo muito. Eu falei, como eu falei mais cedo já, quando eu tava indo encontrá-lo,
E a gente optou por deixar mais volume dessa vez, né? Então eu só dei uma ajustada mais pesada na dieta dele essa última semana agora, né, Juno? Até então tava bem tranquilo. Porque como ele tá saindo da FBB pra NPC, a gente tem que fazer essa adaptação de categoria, né? Então não tem pra onde correr. Tá mais cheio, a gente vai acabar, vamos ver a última semana como é que vai ser, mas eu acredito que não vamos subir num condicionamento tão bom, vai subir bem sim, mas não vai ser aquele condicionamento que a gente sabe que ele consegue chegar, justamente para preservar um pouco desse volume, mas a gente optou por deixar mais volume dessa vez, inclusive vamos até encher bastante para ver se ele sobe com volume bom, porque a gente já sabe como que funciona na NPC, né? Men's Physique lá tem que ser grande. Bater muito, se ele fizer a coisa do jeito que tem que ser feita, ele vai desenvolver também. Por mais que minha genética de ombro é ruim. Se você fizer o que tem que ser feito, se você der prioridade, trabalhar com atenção naquilo ali, você vai conseguir desenvolver. Até porque, eu não sei onde foi que eu vi isso, mas a maioria das pessoas que julgam ter uma genética fraca de algum agrupamento muscular é porque não gostam muito de treinar aquilo e acabam não desenvolvendo tanto. Ou então não aprenderam como treinar da maneira correta. Tipo, entrando numa zona de conforto ali, não faz. É tipo o cara que só treina peito e bíceps e aí fala que as costas dele não tem genética de costas. Mas pô, ele só dá gás no treino de peito e não treina de peito. Pô, suas costas vai ficar pra trás, pô. É, isso entrou no meu cotidiano como uma disciplina de vida, né? Pra mim, tanto pra mim hoje e pra minha esposa que mora comigo. Eu passo isso pra mim, passo pros meus colegas, passo pra todas as pessoas que estão ao meu redor, porque além de saúde, é conhecimento, né? Então, cada vez mais que você tiver conhecimento sobre o seu corpo, sobre saúde, isso é essencial, né? Hoje em dia faz parte da minha vida, vou até o fim, mesmo com orientação, sem orientação, não competindo, competindo. Vai ser desse jeito sempre. Cara, você não para mais. Por mais que você tenha deslizes e fases que você saia mais da dieta ou que você extrapole um pouco mais em algumas outras questões, você sempre acaba voltando para aquilo ali, né? Volta. Entendeu? É um negócio que acaba já. Beber água do dia todo acaba virando uma rotina. Ser consciente, está na consciência. Fazer 6 refeições num dia acaba virando uma rotina. Entendeu? Acaba. Acordar cedo para fazer cardio, tem que dormir cedo, sabendo que tem outro dia para acordar cedo, tem que descansar, senão você sabe que o seu dia também não vai render. Galera, vamos começar aqui um treino de bíceps e tríceps. Bíceps e tríceps, não sei se minha dicção ficou boa. Vou falar de novo para vocês, braços. Eu e essa criança aqui do meu lado. Depois vamos fazer uma vagaçãozinha nele e começar a programar a última semana. Vamos nessa, que hoje é sexta-feira, está todo mundo mais cansado, a academia está cheia ainda.
Então, galera, a gente fez até agora para bíceps busca alternada, rosca squat na barra W e rosca direta na barra reta. Aí vamos fechar agora com concentrada unilateral. Vamos, gente! Finalizamos o treino de bíceps. Vamos fazer tríceps agora para matar hoje. Bora! Da hora ali pra nós. Geladinha. Ué, Gil. Antigamente ela abria, trazia pra mim. Olha só. Tô sem moral, tá vendo? A receita, pega a receita aí, ó. Filma isso aí, ó. A receita faz isso aí. Só estiver aqui dentro, né? Diluída. Matamos o treino de bíceps e tríceps hoje. Treininho bom, rápido, deu um pump bom. Final de sexta-feira, aliás, final da semana, sexta-feira já 9h30. Foi bom o treino, deu um pump legal. É isso, vamos ali agora, a gente vai avaliar essa criatura aí. E vamos começar a moldar a finalização dele. Beleza? Então a gente vai subir ali no andar de cima, que a iluminação é um pouquinho melhor e está mais vazia a sala. E vamos analisar o rapaz aqui, fazer um treininho de pose rápido. Vamos. New PlayStation and a whole new porn collection. That's what I got, no girl, it's a miracle. Now I'm running up the game like a clinical. I can focus on myself, egotistical. Don't need anybody else, unconditional. I know my bros before hoes, you already know. Got no cheek to spend my shit, more money I can blow. I put my bros before hoes, you already know. I got a million problems, but a bitch ain't want no more. Let's go! And all I fucking know is I got my bros and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my bros and we're... Vamos fazer esse campeonato agora de primeiro. E aí vamos estudar qual vai ser o próximo. Eu espero que ele faça mais pelo menos um ou dois eventos esse ano ainda, dependendo do resultado que ele tiver lá em Copa.
sei qual, estamos pensando no Generation Iron, vai ser dia 25 de agosto. Vamos ver como é que vai ser aí. Gostou do vídeo, deixa seu comentário, se inscreve no canal, isso é essencial pra gente saber como tá o andamento, pra gente continuar produzindo material bom pra vocês. Valeu, tamo junto, Performance TV. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Yeah, why you believe in the propaganda? Why everybody sound like they want it?